Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. Bom, tropa, começando aqui mais um servidorzinho, né? Bem, jogando minha conta normal mesmo, né, tropa? Começando um servidor blog, tá? E já comenta aí no vídeo também, galera, o que você achou daquela nova série, tá? Se você quiser que o Alpha continue trazendo aquela série, fingindo ser iniciante e um servidor aleatório, comenta no vídeo aí, galera, que eu trago o próximo vídeo pra vocês aí, tá bom? E lembrando, Platinowski, hoje tem live, tá, galera? Hoje tem live, tá bom? A live vai começar a dar quase 8 horas aí, galera. Umas 7h40 mais ou menos, já vou estar abrindo a live. Vai ir até umas 10 horas, tá bom? Então se inscreve no canal. Vou deixar o link do canal de lives aqui na descrição do vídeo, tá, tropa? Então já se inscreve lá no canal também. E nesse canal aqui principal também, se você não for inscrito, já se inscreve também, beleza? Então, galera, então começando aqui o novo servidorzinho embora, né, galera? Trazer uma série solo pra vocês aqui, tá bom? E vou continuar também trazendo aquela nova série Fingindo Ser Iniciante, um servidor aleatório pra vocês, tá bom, tropa? Bom, esse servidor aqui, galera, eu vou jogar até o final dele, tá? Não vou tentar pegar medalha, como já vocês sabem, né, galera? Eu não jogo por medalha. Até porque jogar solo, galera, jogar por medalha é loucura, né, tropa? Ou é burrice também, né? Além do Leste ser um jogo todo bugado, você só vai passar raiva. Então, é melhor você jogar por diversão, né, galera? E eu jogo, além de diversão, jogo pra divertir vocês também, beleza? Então, se inscreve no canal, bem, deixa o seu like lá, vem, Platinowski. Vem aqui, vem. Tome. Puxa, acertei o asfalto. Tome. Ó, oh, tomou 84. Não, 64. Galera, eu acho que nerfaram o cutelo também, né? Pior que você vai bate no canal. Nossa, bugou tudo agora. Deixa eu resgatar meu revólver aqui. 38. Pronto, agora você pode vir, seu bosta. Platin. Agora ele correu. Platin safado. Deixa eu dar uma recarregada nele aqui, né, bem? Olha o outro aqui, deslogou bem na hora, tropa. Olha isso. Deslogou, Platinowski. Caiu a internet aí, bem. Vai, morre logo. Dá o loot. Ah, tem loot nenhum aqui, pelo amor de Deus. Platina forgado. Vai farmar. Ó, lá vem outro. Vem, vem. Oxe, tá me acertando de longe, como assim? Homem, tomou 30, tomou 34. Ó, na cabeça deu menos dano do que na frente. Quer dizer, na cabeça deu menos dano do que no corpo. Aí ele vai usar o revê, quer ver, ó? Só usar. Começar a usar a bandagem, ó. Falei, ó. Vem dois, tem que matar, ó. Toma. 17, tomou. Opa, de novo me acertou de longe, como assim, meu Deus do céu? Que isso, tropa? A distância que o cara tá me acertando? Ah, tá deslugou. Que todo servidor, Platinowski. Platin! Já que todo servidor Platinowski. Acabou de começar bem. Mentira, galera. Esse servidor aqui eu comecei ele bem atrasado. Vixe, voou longe esse Platinowski. Ah, tá explicado, ó. Perdeu todo o loot dele, coitado. Desde que passou horas farmando Platinowski. Mas também me viu com o revólver na mão, foi usar o reviver. Por que que não correu pro outro lado, né? Talvez eu poderia ter sobrevivido. Bom, galera, eu tava passando aqui pela build, tropa. E matei um outro Platinowski que também deslogou na minha frente, galera. Na hora que ele foi me atirar, o Platinowski. Ó, o outro aqui atirando de 12 boot, ó. Escravo. E me dá um loot. A escravo de Jó farmava o caixão dó. Já virou escravo hoje, Platinowski. Nossa, mais uma SMG e uma 12. Nossa, agora eu tô full. Então, duas SMG já, tropa. E uma 12, né? Essa 12 aqui é apelona demais, né? Deixa eu arrumar aqui e já carregar ela também. Beleza. Tô aqui na build rapidinho, só triturar essas coisas. Não, galera, vim aqui na build triturar as coisas. Olha só, tem um hack desgramado lá de dentro da build, tropa, na parte de baixo. Tá dentro, como se fosse a fundação da base, né, tropa. Ele tá na parte de baixo. É, debaixo da bio aqui, só que lá dentro, ó. Ah, que desgraçado, tropa. Eu acho que vai acabar me matando ainda. Tinha que usar meu reviver já, ó. É Leste, né, tropa? Leste é no Leste. Se não é bug, é hack. Cara de pioranoia, daqui não me acerta ainda, mas não é possível. Será que ele tá vindo atrás de mim, por baixo da terra? Esse hack, galera, eu já vi ele no YouTube, como é que ele funciona. É, pro cara que tá usando o hack, ele fica no local tudo branco, tropa, como se não tivesse nada no mapa. Como se não tivesse construção, não tivesse árvore, não tivesse nada. Ele simplesmente vê as antenas dos personagens. Então ele ativa em qualquer lugar ali e vai matando todo mundo, tá? Aí acerta no corpo, acerta na cabeça, acerta em qualquer lugar. Mas pra ele que tá usando o hack, fica tudo limpo, tropa. Não tem construção, não tem árvore, não tem... Opa, tem um cartãozinho azul aqui, ó. Então, vamos fazer o cartão rapidinho. Vamos ver se tem a caixa de arma aqui também, né, tropa? Já respawnou o cartão, provavelmente deve ter respawnado também a caixa, né? Talvez vai dar uma sorte de pegar uma Uzi, pegar uma outra SMG. O SMG acho que não vem nessas caixas. Ah, já pegaram também. Não vai adiantar muita coisa. Mas sim, vamos fazer logo esse cartãozinho. Pegar o cartão azul. Tentar fazer o cartão azul, né, galera? Pegar o cartãozinho roxo. Para isso, acho que tem que cuidar do Blade Zone também, galera. Ó, mais um SMG? Não é possível. Vou ficar full de SMG aqui, tropa. Ó, tem alguém atirando aqui fora, galera. Vamos vazar aqui. Acelera, vem, vai pulando igual a gazela. Não sei se gazela pula, não sei nem o que é gazela, mas vamos pulando. Acelera. Vamos sair logo daqui, galera. Vamos fazer nossa base. Porque não dá pra ficar andando com luxo na mochila, não. Vambora. Bom, galera, esse servidor aqui já tem um dia de atraso, tá? Eu entrei nele já. Já tem praticamente 12 horas, na verdade, né? Já tem de início. Então eu já tô bem atrasado, né, galera? Então eu já tenho que fazer minha base e já upar pra ferro o mais rápido possível. Porque se deixar de pedra, é capaz de alguém vir aqui e raidar, tá bom?
Eu sempre deixo ela aqui, galera. Quando eu faço base ou jarvan aqui, eu sempre deixo ela o mais perto possível da trade zone. Por quê? Porque ninguém consegue construir perto da trade zone. Ou seja, eu só preciso colocar gabinete de um lado, porque do outro a pessoa não consegue construir torre. Simplesmente porque você não pode construir no local, né, tropa? No caso da trade zone, tá bom? Então é uma estratégia também aí pra quem joga solo, né, galera? Pra você, um dos lados da base, você não precisa colocar gabinete, né? Porque os caras, de qualquer forma, não conseguem construir. Ó, além de não dar pra colocar ferro, ainda não deu pra colocar gabinete. Quer dizer, além de não dar pra upar pra pedra, não deu pra upar pra ferro. Então provavelmente alguém vai acabar raidando isso aqui, galera, antes de eu terminar. Eu vou colocar a porta aqui, ó. Pronto. O problema é que o cara vem raidar pela porta, galera. Fica mais barato do que vir pela parede de qualquer forma. Vou escrever aqui base. Bom, e não esquece, pessoal, de comentar no vídeo aí o que, que você achou daquela nova série Fingindo Ser Iniciante, tá bom? Encontrei um patinol bem legal lá, galera. Muita gente boa no servidor. Vou acabar conversando com ele depois. Tem que juntar as 8 horas ainda, né, tropa? Tô com 4 horas recém. Ó, vim triturar as coisas aqui, vem um platinol. Ixi, vai pra fora. Não faz isso não, platina. Platina, tô armado, velho. Liberta, liberta, liberta. Tomou 19, 19. Chute 19, tropa. Deixa eu respeitar o velho. Ih, morreu o boss. Leve um amigo dele ajudar ele, ó. Vem. Vem pra fora, vem. Ixi, merda. Ele tá entrando pra. É amigo mesmo, eu falei zoando. Ai, caramba. Agora já era. Aí já ajudou. Mas vai pra fora de novo? Mas que burro. E morreu igual bosta de novo. Vem aqui, platina, vem. Vem ajudar seu amigo, vem. Isso, vem. Libera, libera. Tomou 41. Morreu igual bosta. Platina, respeitou o Alphaben. Olha o outro, usou o revê de novo. Ah, não. Antes ele não tinha usado, né? O outro que ajudou ele. Olha o outro aqui também usou. Ah, então vocês estão com loot, então, né, platinados? Aí o outro querendo vir aqui ainda. Até agora não morreu, ó. Quando é eu que morro... Aí libera dano, libera dano, libera dano. Morre, platinos, pelo amor de Deus. Quando é eu que morro, galera, eu dou dois passos deitado no chão. Eu já finaliza. Agora o cara ali, o cara andou 3, 4 metros ali e não finaliza logo o cara. É leste, sendo leste, né, tropa? Enfim. Deve ser gringo, né? Gringo sempre tem vantagem em cima dos outros. Por isso que eu odeio gringo, galera. O gringo, qualquer tipo de jogo que seja gringo. Os gringos sempre vai ter vantagem nos jogos, galera. Sempre, sempre. Qualquer tipo de jogo. Vou já guardar esse loot aqui, galera. Eu vou juntar a peça agora. Pra gente comprar... Ó, tem um platina aqui, tropa. Ele não sabe que eu tô armado, ó. Eu tô querendo fugir dele só pra ele fazer ele vir atrás de mim. Isso, agora pega a arma. Ele não vai nem saber que eu tô armado. Olha, platina, surpreende. Libera dano, libera dano, libera dano. 19, 22, 22. Morre logo, platina, pelo amor de Deus. Errei tudo, tiro, tropa. Descarregou a arma. Vou matar ele do outro HTV também. Vem aqui, ó. Bom, na fundação não consegue. Imagina dele, ó. 28, 40. Nossa senhora. 28, 40 de novo, 36. Ah, tinha respeito, Alphaben. Essa 12, 2 cano é muito apelona, galera. Você tá doido? Vou sair de perto, galera. Senão ele levanta e acaba me dando a cutelada aqui, ó. Nem que ele não me mata. Vai pelo menos fazer eu usar bandagem, né? Ui, tinha um pouquinho de loot, ó. Boa, obrigado pelo loot, pessoal. Eu vou precisar dessa máscara aqui, hein? Bom, então já dá pra gente aprender a bomba óleo. Bom, galera, então é isso. Já vamos começar a fazer o nosso primeiro raidzinho aqui, né, Ben? Eu espero que não tenha de ferro por dentro. Eu vi as fundações tá tudo de madeira normal. Quer dizer, de pedra. Então vamos ver aqui, galera. Eu acho que vou raidar pela parede mesmo. Ah, mano. Vixe, porta sem cadeado. Ah, tá de ferro, tropa. Ferrou. Eu vou usar esse bomba, não vou levar embora, não. Vai dar tempo. Vai, socorro. Abre, porta, abre, abre. Ai, não deu tempo, não, tropa. Bom, consegui buscar meu loot ainda. Só, sobrou uma bomba só. Beleza. Oxi. Não, pega a arma, pega a arma. Oh, meu Deus do céu. Ih, morreu. Bom, galera, tava aqui farmando rua de novo pra comprar um cartão roxo, galera, que já vai resetar a trade zone. E olha só, bem, tô meio famoso, troca. Como eu falei pra vocês, não deu tempo nem de upar a porta, galera. Eu podia ter pelo menos upado a porta ali pra ferro, né? Bom, galera, eu já esperava mais ou menos isso, tá? Porque eu entrei bem atrasado no servidor, como eu falei pra vocês. Acabei entrando no servidor já com praticamente um dia de atraso, né, tropa? 24 horas. Mas enfim, galera, vamos só fechar a base lá de volta. Vamos começar o upar pra ferro. Eu tinha deixado até uma forja queimando ferro, mas acabou não dando tempo de trancar, tá, tropa? Eu chego lá agora, a primeira coisa que a gente vai fazer. Vou triturar essas coisas aqui agora, vou levar as peças pra base, vou arrumar de novo lá. Aí eu vou voltar aqui, galera, com as 500 peças e vou esperar resetar a trade zone pra comprar o cartão roxo, tá bom? Ah, triturei tudo, deu até um pouquinho de peça boa. Vou fazer logo os cadeados, chegar lá já tudo fabricado, né, galera? Vou ter que ir meio rápido, senão vai acabar entrando em decay. Ó, tem um platino aqui, ó. Tá queimando combustível? Ah, vou roubar o combustível dele. Vai, acelera, acelera, acelera. Acelera, acelera. Aí já chegou. Vai, pega, pega, rouba. Rouba, alfa, ladrão. Ah, não roubei seu combustível. Beleza, galera, já chegou. Aqui, ó. Já tava entrando em decay, eu falei, ó. Meu Deus do céu, demora mais um pouquinho, bicho. Tem gente atirando ali fora, tropa. Acelera, coloca o cadeado. Beleza. Prontinho.
Pronto, pronto. Tranquilo, tropa. E os caras estão só que se matam ali fora, né, tropa? Mas, ah, você mostrou a senha, Alfa. Não se preocupe, Platinova. Assim que eu gravei o vídeo, eu já fui lá e mudei a senha, tá? Eu não tinha visto. Aí, pra ficar melhor pra editar, eu fui lá e mudei a senha de volta, tá bom? Bom, galera, então isso aí já tá resetando a trade zone aqui, ó. Cadê o cartão? Acho que o cartão fica nessa aqui, né? Falta acho que 26 segundos só, tropa. Tô sem máscara, então eu já vim bem em cima da hora mesmo. Aí, 26 segundos, rapidinho. Só esperar. 6... Aí, já resetou, beleza? Comprei. Prontinho. Agora posso dar liberação na cela na base. Então é isso, tropa. O vídeo vai ficando por aqui. Não sei se eu compro essa moto. Não, acho que não vou comprar não, galera. Vou comprar não. Vou fazer meu carro logo. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui, tá bom? Se inscreve no canal. Já já tem live, beleza, tropa? Assiste esse vídeo. Corre no canal de live que o Alfa já tá.